A relação entre o Arquivo Nacional e a ONG Ser Cidadão, ela já tem alguns anos. Porém, no ano de 2018, resolveu-se estreitar essa relação, onde o curso que anteriormente era apenas de auxiliar de administração passa a ser auxiliar de administração e arquivo, e é dividido em dois módulos, onde o primeiro módulo é estritamente administrativo e o segundo módulo é voltado para o arquivo, onde no primeiro momento desse segundo módulo ocorre a aula de específicas de arquivo e em seguida começam as vivências. É onde os alunos começam a adquirir alguma experiência sobre o que ocorre em determinadas áreas dentro do arquivo. E a gente está tendo essa alegria de estar junto com vocês, com o Ser Cidadão, ajudando a organizar, identificando os professores, organizando as vivências. A gente está junto aí, né, vendo exposição. E vocês também têm participado muito do Arquivo Faz Escola. Então, acho que tem uma interação total do Ser Cidadão com a equipe aqui, o Arquivo Nacional. Eu acho que as propostas se juntam, eu acho que está sendo um curso, no nosso ponto de vista, está sendo muito positivo, né? E tomara que continue. Aqui uns exemplos de documentos antigos e vocês, eu vou dar umas dicas para vocês para observar a questão da interpretação do documento. Isso aqui, se você chegar perto, depois empresta para tua colega, você vai ver a representação, né, das casinhas, morrinho e tudo mais. E aqui, ó. Ah, o trem. E aqui, ó, tem a legenda. O que que significa? Né? O que que significa essa cruz com, né? Essa cruz com dois paus, esse quadrado, bandeirinha, ó, uma espada. É para você identificar isso. Né? Observe que o documento recebia muitos desenhos, era uma obra. Para ser valorizada, não só na representação, que é muito fria, você dava um valor artístico, tá vendo os enfeites? Né? Dava um tratamento artístico. Observe essa daqui. Aqui. Agora, esse especificamente, essa cor é moderna, tá? Ele foi restaurado, foi para uma exposição alguns anos atrás, uns 30 anos atrás, e botaram esse pigmento aí. Esses desenhos aqui era para representar onde cada uma pertencia? Por exemplo, porque eu estou vendo que os desenhos são diferentes. Sim. Ele colocava elementos no documento para dizer o que, que você poderia encontrar na América. América, mapa geral. Então ele quer dizer aqui, era hipotético. Informações. Geralmente os cartógrafos nunca iam onde, nos locais que eles retratam. Eram informações de navios, de expedições que traziam os dados para eles, os dados matemáticos, para ele montar o mapa. Aqui, PH Fote 17861. Então ela está numerada assim, 1, 2, 3, até
56. Então a gente tem que ter certeza que as 56 estão aí. Então, essa daqui é a mesma coisa. Deixa eu ver aqui. 22. Nem sempre a ordem está perfeitinha, porque às vezes, quando a gente organiza, fica arrumadinho, mas quando o usuário volta, normalmente aí ela deve estar, porque a gente já olhou. Tem 22 fotos. Né? Você vai virando e conferindo. Eita, pegar com essa luva é difícil. Não é muito simples não. Depois a gente pega a prática, né? Mas no primeiro momento é complicadinho. Você tá vendo onde tá o número? Sim, lá embaixo. 2. Eita, Deus. Pode pegar sem medo. Não precisa ter medo, porque realmente é difícil. Senão você não consegue ter. É exatamente antes para o outro, né? Isso daqui é um enxerto. Quando você não pode fazer na máquina. Fica o contorno. Perceberam? O documento. Esse foi o Juliano que fez? E botou a letra dele lá, Ju. Devagarinho, vai levantando. Isso, vai. Deixa escorrer bem. Agora põe aqui na grade. Só descer. Puxa agora aí, isso. Isso é chamado banho de desossificação. Olhar o documento aqui que estão pedindo, verificar aqui onde tem a pasta, pegar a pasta, ver a localização do documento, colocar aqui para eles irem no depósito e pegar. Né? Positivo? É isso. Vamos de volta seu papel. Então, primeiro a gente edita de uma forma mais geral, depois a gente vai afinando os cortes. O que vocês acham? Sim, fica muito mais. Mas eu pude cortar essa foto. Eu vou cortar depois. E depois a gente vai ter que tomar também decisões de título, né? Sim. E a gente vai ter que também produzir os créditos finais, colocar o nome de vocês. Eu não sei se vocês vão querer também nomear todos os participantes do grupo, os alunos. Seria interessante porque a gente tem a ideia de exibir esse vídeo na formatura. Ah, então legal. Colocar o nome de todo mundo que está se formando. Ah, bacana. Você que baixou o volume ou é só acertar? Eu abaixei um pouco o volume só para a gente poder conversar simultaneamente, mas eu vou ter que também equalizar todos esses sons, porque cada um está de uma maneira. Tem uns que estão muito baixos, e é o caso dele. Eu meio que monitoro por aqui. Aqui a gente tem que ver o ideal é que ele. O máximo, o pico máximo fica em menos 12. E esse está entre menos 10, menos 24, ele está muito baixinho. Eu vou ter que equalizar isso depois e colocar ele todo num. No...
num nível... Aqui atrás... Como, ó, aí ele fala muito alto. É... Aqui, pH pote 17, 86, 1. Então ela está numerada assim, 1, 2, 3, até 56. Então a gente tem que ter certeza que as 56 estão aí.